Boa noite a todos. Estamos aqui em direto na Escola do Livramento, onde está aqui um mercadinho de Natal. E então a gente vai entrar aqui no mercadinho para mostrar como é que, estamos aqui para depois alguém vir cá comprar. Entrada do Pai Natal, da árvore de Natal. Tem aqui à minha direita o presépio. Aqui aqui de gráficos para as crianças. Posso entrar aqui um bocadinho. Faço convite às pessoas que ainda podem vir visitar, porque a gente tem tanta parte daqui da responsável. E até a gente já está aqui em direto. Olá, boa noite. Vamos mostrar. Quer falar de sempre? Corrina, que é por aqui. Mas pode ir fazer? Falamos. Pode ir falar? Tá. Posso mostrar aqui também, para falar. Os produtos daqui são vossos? São pessoas que não puderam vir e então deixaram com os seus produtos, como esses doces aqui, as vanas, as bolsinhas, essas peças de vidro e aqueles sabonetes. Isso aqui é um dos centros de mesa já feitos pela minha colega Corrinho. Uma pequena demonstração dos produtos que têm. Uma vez que não puderam cá vir, também tem aqui as aulas de ginástica que a minha colega faz, com o apoio à gravidez também, a ver também com ginástica e assim já, que é muito bom. Então, essa parte não trabalha? Não, é só a representação desses pequenos produtos. Para vender, não é? Exatamente, para ver se consegue vender e dar a conhecer. Então já faço aqui para o outro lado. Obrigada. Está tudo um bocadinho. Ou está aqui o Pai Natal sem barba. Ah, tem barba. Ora viva, novamente. Vamos realizar aqui o sorteio. Então esse trabalho que está aqui é... Tenho agora aqui um menino que me ajudou. Sim, senhor. É verdade. Seu trabalho que faz aqui, não é? É, sim. Eu faço as massagens com os óleos essenciais, terapêuticos. Benjamin Saba. Vendo aqui uns escaldapés com lavanda e camomila. Faço a massagem com os óleos essenciais. Vendo os óleos essenciais também. E depois tem a parte da alimentação viva, que é uma alimentação que é muito natural. Os alimentos o mais naturais possível, com rebentos, com sementes germinadas, com os docinhos são muito saborosos, com tâmaras, não tem glúten, o açúcar usado é da fruta e algum açúcar de coco. Estas são as crackers de sementes, não tem glúten, não tem lácteos, não, ou seja, são sementes só, que são germinadas, que são ativadas, e temos o poder da alimentação natural. André. E amanhã vai haver mais novidades. Amanhã e sábado. Perfeito. Faço um convite às pessoas para que venham aqui visitar. Venham visitar e comprar alguma coisa. Sim. Que tipo de trabalho é que está a fazer aí? Eu estou a fazer o escaldapés. Aqui tem a preparação do sol com a flor de camomila. E tem, olha, saiu o prémio. Olá. Amigo da minha filha. Ok. Não vejo. Ah, isso é bom. Com a flor de camomila e já pus o óleo de lavanda. Quer cheirar? É para pôr os pés em água e com sol. Então estou a encher os fresquinhos. Que é uma boa oferta. Eu não tenho visto para estar aqui. Se quiser deixar uma mensagem de Natal aí, ok, olha, um Feliz Natal e espero
com muita saúde, com muita paz, harmonia, os nossos corações e haja saúde. Obrigada. A Dina Design que nós está precisando. Isso é isso de onde? Conhece o Mecanó, não é? Pronto. Está live, está direto. Obrigada. Até que a senhora traz uma porção de coisinhas, pá, já tem guardado. São coisas boas. São coisas boas. Coisinhas gostosas, não é? Gostosas. A senhora que faz isso? Não, senhor. Meio genro que faz. Meio genro. Olha, padê, pastelém? Pastelém. Está aqui, eu não sou indicada para falar. Carolina, explica aqui. Tu vais explicar que esses doces, essa doçaria. É tudo produto sem glúten. Estes produtos foram feitos inicialmente para pessoas celíacas, que não podem comer glúten. A par disso, nós também fazemos para pessoas que são intolerantes à lactose. E além disso, toda a gente pode comer. Tendo o glúten ou não tendo o glúten, come-se na mesma. E as coisas na mesma são muito boas para quem não é doente, nem tem esse tipo de doenças. E a gente faz das mais variadas coisas. Pão, portanto, panificação e pastelaria. Portanto, brownies, pão, queijadas, tudo um bocadinho. Uhum. É o que temos aqui, não é? Temos as bolachinhas decoradas, temos os famosos carrinhos, que são as coisas à antiga e que nós começámos com isto, bolachas de aveia, o nosso amendoim com açúcar, a amêndoa com mel, os turrões simples com amendoim, com chocolate, os famosos morangos, que são feitos não com leite condensado, mas mesmo com açúcar. Temos também, porque há quem faça com coco, nós não fazemos com coco. Temos as nossas cookies, que são as bolachas com pepitas de chocolate, que são feitas com açúcar amarelo, que sempre é menos prejudicial para a saúde. E temos os nossos bolinhos, neste caso é um bolo de chocolate simples, mas fazemos tantos outros como louro, rodelas e mais as coisas. E temos as nossas queijadas, as queijadas de feijão, as de grão de bico. E até as de ananás. Portanto, a sua pastelaria faz isso todos os dias? É de segunda a sábado, portanto, fechamos aos domingos. De segunda a sexta, abrimos, portanto, aquilo é um ponto de fábrica neste momento. De segunda a sexta, das 4 às 7, podem ir levantar as encomendas. E ao sábado, do meio-dia às 4. Se quiser, deixa que tem alguma coisa no Facebook, etc. Temos Facebook, temos Instagram e podem sempre contactar pelo WhatsApp ou mesmo ligar para nós. Portanto, é mesmo Longe da Espiga, no Facebook e no Instagram. Longe da Espiga? Longe da Espiga. Exatamente. É no Facebook e no Instagram. Isso mesmo. Pronto, é aqui no meu canal do YouTube, já está aí. Sim, senhor. Está virado. Muito obrigada. Obrigada pela oportunidade. Se quiser deixar uma mensagem de Natal à Arca, desejo tudo de bom, com muita saúde, muita paz e muito amor, que é isso que importa. E um sim à mesa também faz bem. Obrigada. Quando come, sempre deixa um guarim com uma coisa doce. É verdade, sim, sim. Há sempre um cantinho com uma coisinha doce. Isso, por exemplo, sim. Obrigada. Vou estar aqui, mas, por favor, está para aqui. Boa tarde, senhor. Esse tipo de artesanato é feito por algarves. Sim. E já faz artesanato há muito tempo? Esse... Desde 2019. Comecei no Covid. Sim. Covid fez muita coisa. É verdade. Descobri-se muitas coisas. Um amor diferente que eu não sabia que existia. E então, tudo que está aqui, tudo se trabalha. Sim. Quero me pôr-te para aqui, para fazer, vamos... dizendo algumas coisas que tem aqui, que é social. Nós temos desde mochilas para o infantar e a escola, abrigos, estojos, bolsinhas para levar os pertences, porta-chaves, carteirinhas para as moedas, estas bolsinhas muito funcionais, por exemplo, para ir à praia ou para ir a um sítio e só levar para almoçar. Depois temos aqui os nossos conjuntinhos de Natal, que é o pão de leite e o avental de garrafa, que pode ver aqui. Sim. Depois temos as necessárias. Thank you.
depois temos as bebidas assim de Natal. Também serão as chuchas. Tu trabalhas para aprender com alguém? Eu aprendi com a minha mãe a costurar. Eu não sabia. A gente tinha oferecido uma máquina de costurar à minha mãe e, entretanto, ela me ensinou a costurar. Depois a curiosidade de me levou a fazer vários workshops e deu nisso. Se alguma pessoa estiver interessada a comprar, pode mandar o contato aqui? Sim. Eu tenho uma página no Facebook, chama-se Tatis Atelier. Quem quiser pode aceder e tentar me contactar através da página. Ok, muito obrigado. Também vejo aqui nesse canal que está em direto, já podem ver. Obrigada. Tá? Obrigada. Okay, se quiser deixar uma mensagem de Natal aqui, pode deixar. Desejo a todos umas boas festas, umas boas entradas, cheio de amor, paz e alegria. Okay, muito obrigada. A senhora quer deixar uma mensagem de Natal? Algum familiar que tenha? Muita saúde, um feliz Natal com boas entradas. Que tenham muita saúde também, minha família. Olá, quero desejar umas boas festas a todos, a meus familiares, amigos e restantes. Ok, muito obrigado. Obrigada. Obrigada. Tenho a começar agora, como está aqui? Boa tarde, Marina. Boa tarde. Tantos trabalhos está aqui, tudo feito por si. Alguns são, outros não. Esses que estão aqui são feitos por mim. Ah, fazem esses que estão aqui na árvore. Sim, senhor. Aqui as bangas também, essas bases de guardanapos. Estes que estão aqui atrás também foram feitos por mim. Uhum. E neste momento estou a fazer um chai. Está a fazer isto aqui? Aqui é um chai. Ah, chai. Ainda está pequenino, mas vai crescer. Tenho um problema daqui. Não sei. Então, é ponto fácil. É ponto fácil. É uma retrosaria online. Uhum. A pessoa consegue ver através do Facebook. Consegue enviar os dados todos que solicitaram, os artigos, os preços, fotografias de tudo. E também fizemos entregas ao domicílio aqui na Ilha de São Miguel. Uhum. Eu vou-lhe gravar mais um bocadinho aqui a... Não tem problema nenhum. Que bonequinhos aqui, depois se precisar de alguma coisa para lhe pedir, para me informar, se calhar. Esses meninos diz que tem aqui também é que faz, não é? Esses não fui, não sou. Não. Esses já são feitos. Esses já são feitos. Ponto fácil. Está cá na tua parte ali, não é consigo? Ou é? Eu também faço. Estes não foram feitos por mim, mas também faço as botinhas. Faço botinhas. Também faço? As botas. Estas não foram feitas por mim, mas eu também faço botinhas em crochê e montes de bebês. Então agora vamos. Se tem o ponto fácil, tem contato, se quiser, em contato consigo, tem página no Facebook. Tem página no Facebook e tem o nosso telefone que é o 967-547-917. Tá. Pode mandar mensagem, nós respondemos, não tem problema nenhum. Ok, obrigado. Obrigada. Se quiser mandar uma mensagem de Natal aí a alguém, familiar, obrigada. Não tem ninguém. Obrigado. Obrigado. Aqui essa menina está ocupada agora. Dica. O senhor coloca a gravação. Oh, está online aqui. Sim, senhor. Ah, consigo. Pode ver se está bom, vê se está bom. Ah, deve estar com certeza. Está sendo tudo aqui. Boa tarde. Então, esse trabalho que está aqui? Tem as bolachinhas, eu é que faço. A minha é que faz? Sim. Tem pastelaria para fazer? Exatamente. Chamam-se bugongas. São bolachas feitas à base de chá e ervas aromáticas. É, base de chá? Exatamente. Do chá da Corriana e ervas aromáticas da Maia. Podes explicar? É assim.
Portanto, essa que tipo é? Nós neste momento temos aqui 9 variedades de bolacha. Esta aqui é feita de chá verde com jasmim e ananás. O ananás é de feijão de baixo, o chá é da goiana e tudo o que introduzimos aqui é regional. Manteiga, farinha, os ovos. Tudo regional. Exatamente, tudo regional. Todas elas levam a matéria-prima regional. Pode mostrar mais o que seja? Temos esta aqui que é a favorita. É de chá verde, chocolate branco e amêndoas. É muito docinha. E a amêndoa também dá-lhe uma crocância que muita gente gosta. E temos esta aqui, a mix. É um mix de botanguinhas. É uma mistura de chá verde, chá preto com bergamote e chá preto com hortelã. As três bolachas no seu pacote. E nesta época natalícia, fizemos uma edição de Natal, que é esta, chama-se Cookie Rei, porque leva o chá natalício da Goiânia a um chá feito à base de chá preto, uma mistura de licores e especiarias. E esta bolacha, para além disso, leva fruta cristalizada, figos, nozes e avelãs. Ok. E como é que é, Zanina, para... Alguém se vai interessar a comprar? Tem uma página? Sim, temos uma página que chama-se Cookies de Chá Bugangas. Ou então na nossa loja no Mercado Municipal da Ribeira Grande. Ah, está no Mercado Municipal da Ribeira Grande. Sim, exatamente. Ah, ok, muito obrigada. Obrigado, bem. E agora, se quiser deixar uma mensagem a alguém de Natal? Sim, desejo a todos um bom Natal e boas entradas, que sejam todos muito felizes e que tenham uma vida... recheada de coisas boas e de muita alegria. Obrigado. Um cartãozinho que você quer ver? Sim, senhor, muito obrigada. Está direto aí? Sim, senhor. Ok, vamos aqui com a menina. Boa tarde. Então, menina, que esses trabalhos, a menina que faz esses trabalhos? Não, é bonito. Não faz, é sua irmã. Ela vai vir. Sabe o que faz? Sim. É? E então, conta um pouquinho a história como é que se faz esses trabalhos. Como é que se faz o arranjo? Esse arranjo, sim. Bem, o arranjo tem esponja, isso aqui é pinheiro verdadeiro. Aqui. Isso é pinheiro verdadeiro. E depois tem os Açores natalícios. Sim, sim. Como é que quer dizer? Só tem esse tipo assim? Ou tem? Não. Varia consoante o que a pessoa quiser. Os Açores quiser, uns traz uma vala, uma fruta. Mas é tudo feito com pinheiro verdadeiro. Tudo feito com pinheiro verdadeiro. Mas também é mais ou menos o vestido da carne? Sim. Temos os mais compridos, os mais curtos, consoante a mesa da consulada de cada pessoa. E a menina fez isso por si, aprendeu com alguém ou alguém da família já fazia? Não, eu comecei a fazer devido ao falecimento da minha mãe. Ah, sua mãe já fazia isso? Faleceu, agora vai fazer um ano em janeiro. Uhum. E eu abri atividade como florista. Atualmente faço arranjos para casamentos. Como não saem muitos arranjos na época de Natal, vi uma ideia de os arranjos para a mesa da consoada. E então tem alguma página? Eterna Flor. É? Tem um Facebook? Sim, Eterna Flor. Uhum. Eterna Flor. Estou com o meu cartãozinho, se quiser ver que está online. É sim, senhor. E agora deixar uma mensagem da palavra, né? Olha, umas boas festas a todos, com muita saúde. E umas boas vendas para a gente. É verdade. Até quando é que está aberto aqui? Até sábado. Até sábado. Então, tá bom. Okay. Obrigada. Aqui volta. Nossa senhora aqui. Boa tarde, senhora. Vamos aqui fazer o os presentes da pena. Fica um bocadinho. Tá bom. Vamos já como é que está essa senhora? Como é que está mais mais dentro desse sangue, que não precisa nada disso. Mas é óbvio que sempre a senhora faz esse trabalho de artesanato, não é isso? Exatamente. Eu vou aqui para fora. É a melhor hora para explicar. Tenho muito para explicar.
Começa aqui pelo, pelo presépio, não é? Pelo presépio, é a tradicional lapinha, que é uma representação da vida do cotidiano das pessoas, onde tem a, onde envolve o nascimento do menino Jesus, com os pastores e os reis a fazerem as suas ofertas, assim como a senhora que está aqui a lavar roupa e as galinhas, todos os pastores, as ovelhas, todos os bonequinhos. Sim, né? Todo o trabalho feito por mim, tudo feito à mão, os bonequinhos também. Uhum. Eu acho que o que enriquece muito uma lapinha é a própria pessoa que faz a lapinha fazer os bonecos também, os seus bonecos também. Enriquece muito. Enriquece mais, não é? Exatamente, tudo comprar. Para que é o tipo de trabalho que tem? Para além disso, tem aqui o resultado de vários workshops que foram dados na minha empresa, a Sorarte. Durante o mês de outubro, novembro, os meses que antecederam o Natal, portanto tenho aqui o Pai Natal, foi dado o workshop do Pai Natal lá na loja, o cone, um presépio em feltro, mais uma vez uma lapinha, mas neste caso é numa pinha. Esta decoração que eu própria também fiz de um presépio, a bola de Natal também em patchwork templates. Neste caso aqui, estas figuras é um romeiro e a Nossa Senhora e o menino, que foi feito por uma senhora que se chama Fátima, uma artesã, que está a começar por... Feito em barro e pintado por ela. Aqui é de uma senhora artesã que se chama Gabriela, escamas de peixe. E aqui são pulseiras em macramé, que é da Isabel Ponte, também artesã. Todos estes trabalhos estão na minha loja à venda. Para além disso... É a Sorarte. É a Sorarte. Na minha empresa, a Sorarte. Para além disso, tem aqui meninos tus. Este trabalho aqui também é o resultado de um workshop que foi dado na minha empresa, a Sorarte, com a de patchwork embutido também. Também representa o nascimento de Menino Jesus. Tenho aqui também este boneco de neve, que foi uma senhora que fez e que me ofereceu. Aqui temos duas coroas do Advento, uma delas foi feita, qualquer uma delas foi feita por mim, esta é com o Pai Natal, para pôr à porta, e esta aqui representa também o nascimento de Menino Jesus, com os botões de, com o presépio de botões. Temos aqui também o Menino Jesus, que eu sei que muito gostam de os nossos imigrantes de sempre ter um Menino Jesus na sua casa. E por fim, temos aqui toalhas de Natal, pijamas e panos da louça em promoção, com 20% de desconto. Para além disso, eu quero também salientar o nome da minha empresa, que é mais uma vez a Sorarte. E o site, que é www.azorarte.pt, ou e-mail jacintateixeira@gmail.com. Se precisarem alguma coisa, é só contatar. Obrigada. Se quiser deixar uma mensagem de Natal. E quero deixar uma grande mensagem para todos os imigrantes e também para os meus irmãos que estão nos Estados Unidos e no Canadá. Ok. Obrigada. Muito obrigado. Obrigada. Boa noite. Obrigada. Era daqui que está agora, daqui. Pode ser que é essa senhora. Boa tarde, boa noite. Boa noite. Esses trabalhos todos estão aqui feitos por si também. São. Todos feitos por mim. Tem alguma página no... Tem, no Facebook. Tem, são Segredos da Mocna, com capa. A Mocna? É, a Mocna. Eu tenho forma aqui desses trabalhos que se faz aqui. Tenho aqui canetas decoradas que eu faço, tenho aqui também ímãs de frigorífico,
bamboletes, canetas decoradas, caixinhas decoradas, candeeiros com vários bonequinhos da banda desenhada. Tem também presépios pequenos que agora na época de Natal se vende muito. São esses presépios assim para dar a oferta pequeninos. É basicamente dentro disso. Então, isso, aprendeste com alguém? Não, aprendi sozinha, no YouTube. É. Fui aprendendo, fui fazendo, fui desmanchando, muitas vezes. E até que consegui fazer. Testar, exatamente. Ok, senhora, é se quiser repetir a sua página novamente. A minha página é Segredos da Mocna, com capa, e é isso. E se quiser agora deixar uma mensagem de Natal aí. Quero desejar a todas as famílias um Natal cheio de amor, paz e alegria, essencialmente. Okay, tudo junto. Obrigada, obrigada aí. Então, aqui a coleciona não pode ir, né? Está ali vendendo, vamos aqui aos números. Bom, não está, passa a frente. Passa a frente. Vou mostrar aqui essa também, que é Vanessa Neves. Aqui. Está aqui no, sim, somos nós. Está tá a vender aqui produtos de sim, é um centro de estética onde temos o conceito que liga a parte esportiva com a parte estética, ok? Temos uma parte com roupas, suplementações e temos outra parte que liga mais a parte da estética, temos a parte solar e laser, tratamentos faciais, depilações, manicure, pedicure. Ou seja, é um espaço em que a pessoa pode ir lá e cuidar de si e tem todos os serviços à sua disponibilidade. Okay. E tem, onde é que tem espaço para fazer para as pessoas? Nosso espaço fica na Avenida E, na Avenida Dom João III, ali junto ao Ponto Rei, ok? E podem-nos fazer uma visita, claro. Claro que sim, claro que sim, está convidado. Para além disso, somos personal trainers na área de exercício físico, apresentamos aqui o nosso serviço de treino personalizado para dar saúde. É verdade, é o que a gente precisa para estar saúde. Nós juntamos o conceito da saúde com a estética. Ah, então, estão na Avenida João III, não é? Exatamente, sim. Ginásio, temos, né? Massagens desportivas, relaxamento, muito obrigado. Para fazer isso, quiser ver. Sim, senhor, obrigada. Obrigada. Se quiserem deixar uma mensagem de Natal, sim, desejamos a todas as pessoas um excelente Natal, com paz, harmonia. Saúde acima de tudo e que sejam juntos daqueles que mais gostam, claro que sim. Obrigada. Obrigada. E sucesso no seu trabalho. Muito obrigada, igualmente. Quem sabe porquê? Vamos ver que as crianças estão aqui a preparar-se. Está bem? O 3, o 4 e o 5. Olha, é só aquilo. E
também, ao pé da sua quinta, tinha uma árvore que ele decidia chamar de árvore. O agricultor tratava muito bem dos seus animais e alimentava-os todos os dias. Ao final do dia, quando terminava, ia para a sua casa. Lá dentro, sentava-se no seu cadeirão, bebia um chá de hortelã-pimenta e comia uma fatia de pão com mel. Uma noite dessa, estava ele sentado na sua cadeira quando, de repente... É quase Natal e ainda não nevou. E adormeceu com este pensamento. Mãe! Que ainda não foi. Ele adormeceu com o pensamento que ainda não estava a mudar. É quase Natal. Mas de repente começou a sonhar e os flocos de neve cobriram com um cobertor branco o animal. Que animal é este? E depois os flocos de neve cobriram o animal 2. Vaca! E também cobriram o animal 3. E também cobriram o animal 4. Porco! E cobriram o animal. Então vamos passar a outra parte. O agricultor acordou do seu sonho, olhou pela janela e viu que estava a nevar. Não era um sonho de neve, estava mesmo a nevar. Agora, as nuvens de neve já tinham desaparecido. Um, dois, três e quatro podiam dormir. Acho que não está por aqui. Enfim. Olá! É quase Natal, tenho que me vestir. E vesti o seu casaco, as suas luvas. Certo, Natal, não estou fugindo do programa. Vesti as suas luvas, pôs o seu chapéu quente e agarrou numa caixa de. Então, uma maneira como. Foi o que então a gente vai terminar aqui, mais à frente, vamos ver se aquela menina está ali. Já vi. Cadê? Está online, não sei se quer falar, se não quer, não fala. Podemos falar? Outra. É daqui. Sim. Essas duas lojas. Sim. Faz a representação de material de... Segurança. Segurança. Sim, nós somos uma empresa de segurança. Começamos com uma empresa de informática, ainda fazemos serviços de informática, mas dado a mudança do mercado e a uma parceria que apareceu através do nosso parceiro, que é a Securitas Direct, nós começamos a desenvolver mais a área da segurança. E então, a partir disso, começamos a adquirir o conhecimento necessário para garantir ao cliente uma boa solução, uma solução de segurança, uma garantia de segurança e que a pessoa tem um serviço que funciona e a pessoa...
está descansada, que é isso que um sistema de segurança permite, né? Uhum. Portanto, temos videovigilância, câmaras de vigilância, videoporteiros, temos fechaduras eletrónicas. Aqui as fechaduras eletrónicas, que a pessoa não precisa de chaves nem nada, é tudo através com códigos, com um cartão, existe um cartão que a gente passa, também abre, pode abrir pelo telemóvel, o porta telemóvel chega aqui, que era o que eu estava a explicar àquele senhor, e abre a fechadura mesmo através do telemóvel, já abri, pode configurar, faz toda a gestão do seu alojamento local, os alojamentos locais é muito bom. Alojamento local. E pronto. E depois temos a parceria com as Securitas Direct, que é o nosso parceiro de alarmes. Nós somos o centro técnico, responsável de toda a parte técnica das Securitas Direct e das instalações. As instalações da Securitas. Sim, de alarmes, com a parceria. As instalações também é de Delgada, não é? Ponta Delgada, Ribeira Grande, covamos os concelhos todos da Ilha de São Miguel. E terceira também. Portanto, ela tem aqui das peças de transporte, né? Que é da câmara. Câmaras, detectores de movimento com fotografia, detectores magnéticos que só funcionam em portas e janelas. Por acaso não consegui trazer, mas temos também proteção exterior que faz disparo de alarme. Ou seja, acho que temos aqui um produto muito bom e muito viável em termos de segurança. Okay. E que eu saiba, o seu António já é nosso cliente, não é? Se não, não é, já o fui. Já fui? Já não foi. Mas já não sei. Já não é, seu António. Então, temos que pensar nisso novamente, seu António. Pode-se espantar, um dia vamos meter para a reforma, para ser tomar conta da minha casa. Pois. Quando a gente trabalha, abandona a casa. Exatamente. Quando vai para a reforma, está mais tempo em casa. Mas não quer dizer que as coisas também não aconteçam. Não, pô, não. Está bom, está todo dia. Mas não fica sempre em casa. Ou fica sempre em casa. Sempre em casa. Não sei, tenho aqui, já não tenho em casa. Quando tenho aqui, está aí. Está aqui um cartãozinho, se quiser ver isso, está em direto claro aí nesse canal. Sim, claro que sei, Sr. António. Obrigadíssimo. Okay. A gente vai por aqui. Direto. Também é importante identificar as pessoas, nós também temos parcerias com uma empresa de painéis solares. Ah, sim. E através daquela campanha agora do governo, em que existe o subsídio a 100% dos painéis elétricos, acho que é uma boa oportunidade das pessoas poderem economizar na sua fatura elétrica, de energia elétrica, através da aquisição de painéis solares, que depois são 100% reembolsáveis pelo governo. Nós depois de entrar em contato connosco, a gente consegue explicar todos os procedimentos que têm que chegar para terem as... Como é que se pode chegar em contato consigo? Através do nosso site, www.edup.net, ou através do número de telefone 91-658-2335. Para pedir qualquer coisa. Mas, se calhar, a forma mais correta é chegar através do nosso site, edup.net, ou da nossa página das nossas redes sociais, procurar por Edup, estamos lá, e entrar em contato connosco, estamos aqui para ajudar. Okay. Obrigado. Nada, obrigado. Se quiser deixar uma mensagem de Natal aqui, boas festas a todos, com muita saúde, muita paz e muita alegria. Tudo bom para todos. Quer deixar uma mensagem de Natal aqui também? Umas boas festas para todos e principalmente com segurança. Obrigada, boa noite. Boa noite. Boas festas e muitas felicidades. Ok, muito obrigado. Um homem da volta para lá. Quer deixar uma mensagem aí? Boas festas, muita saúde e felicidade para todos. Ok, muito obrigado. Obrigada, boa noite, São António. Obrigada. Obrigado. E aqui vamos chegar ao fim daqui com a senhora. Sim, senhor, com certeza. Pronto, a loja, esse mercadinho vai ficar aberto até quando? Nós estamos abertos até sexta-feira, até sábado, desculpa. Até sábado. Nós estamos aqui até às 21h30, hoje e amanhã. No sábado vamos estar abertos às 11 até às 3h30 da tarde. Uhum. Amanhã, sexta-feira, vamos ter também a Lagarta, que vai vir fazer uma visita aqui, passeios de Lagarta aqui. E nós todos os dias temos prémios e ofertas a dar a todos os visitantes que vêm aqui, por causa que todos os expositores tiveram a possibilidade de nos entregar vales de desconto e ofertas de produtos que nós vamos entregando aos nossos visitantes. De hora a hora temos um sorteio para receber vale de desconto e produtos.
E nós já estivemos a fazer isso durante todo o verão, atividades e mercados. Agora estamos aqui para o Natal e em 2024 já temos muitas datas previstas. Vai haver muitas surpresas em 2024 também. Sim, sim. Exato. Pronto, porque se quiser deixar uma mensagem de Natal aí... Claro, nós todos estamos todos aqui para estar, não se esquecer, estamos todos presentes um para os outros. É verdade. A empatia e Feliz Natal para todos. Obrigada. É, obrigada. Obrigada por terminar o live aqui. Então, obrigada. Então a gente vai terminar aqui, aqui no mercadinho da Escola de Livramento. Espero que venham cá fazer uma visita, comprar coisas deliciosas que tem aqui, coisas boas, tudo é um pouco de tudo. E até uma próxima oportunidade, e com certeza amanhã vai fazer um live na Feijão de Sena, concerto da banda da Feijão de Sena. E vamos terminar. Ok? Boa noite a todos, e boa continuação de boas festas, e até uma próxima oportunidade.